Mas eu acho que a criatividade na minha profissão virou quase uma obrigação. Se você não é criativo, você não é bom cozinheiro. Porque tudo errado. Tudo errado. Tem gente que não cria nada e que são cozinheiros incríveis. Então, eu acho que esse é o momento que a gente está passando. A criatividade, obviamente, que é importante, mas, primeiro, conhecer e respeitar bem as suas bases.